Bom dia. Uma pergunta que é recorrente é qual é a melhor das monarquias, né? Eu já comentei num vídeo a diferença que tem entre a monarquia feudal, a monarquia absolutista e a monarquia parlamentar, né? Monarquia constitucional. Monarquia feudal, obviamente, é aquela que viveu na Idade Média, totalmente descentralizada. A monarquia absolutista, aquela que tinha o poder centralizado na mão do rei, e depois surgiu a monarquia parlamentar, na qual o rei ele reina, mas não governa, um cargo figurativo. Qual dessas três monarquias é melhor? É claro que é a monarquia feudal, né? Aquela que foi construída ao longo da Idade Média, que era altamente descentralizada. Então havia então abaixo do rei havia um duque, abaixo do duque havia um conde, abaixo do conde havia um barão, dando uma estrutura toda, né, autossemelhante, toda descentralizada. E além disso, haviam outros corpos intermediários, né, além das famílias, é claro, que também mantinham a descentralização. Ou, por exemplo, que tinham forças, né, por exemplo, corporações de ofício, universidades, ordens militares religiosas, etc. A própria força da igreja, né, muitos mosteiros funcionavam como poder civil em determinados locais. Então, tudo isso aí gerou a Idade Média. As ordens militares religiosas também dominavam territórios na Europa. Então, tudo isso aí formava um todo extremamente descentralizado. Às vezes, o poder do rei em determinada fase era ligado só a um poder militar. E o comando de várias regiões era daqueles nobres que comandavam aquela região. Então, era essa forma. O direito consuetudinário também brecava o poder dos reis, né? Já que eles eram limitados no poder de legislar, porque eles estavam vinculados à tradição do direito consuetudinário. Então tudo isso formava uma ligação complexa, uma ligação extremamente rica, descentralizada, que foi então a melhor forma de governo. E dentro de toda essa estrutura medieval, descentralizada, de monarquia feudal, qual foi a melhor? A melhor foi justamente a da França no século XIII com São Luís. Ali foi o apogeu de tudo. Então tivemos ali um rei santo preocupado com a justiça, fez algumas reformas importantes, preocupado em não fazer, em impedir que nobres fizessem disputas bestas. Então ele foi para as cruzadas, então não cabe aqui comentar bem a história dele. Só para comentar que, de todas as monarquias, a melhor é a feudal. E a melhor entre as feudais foi justamente no século XIII, justamente com São Luís, espécie de ápice das formas de governo, espécie de ápice da civilização. Foi no tempo de São Luís, chamado também de Idade do Ouro, né? A França teve duas grandes idades, assim que se comenta, o Grand Siècle, depois no absolutismo, e a Idade de Ouro do século XIII. Lógico que a Idade de Ouro foi superior, claro, né? Então, a Idade de Ouro do século XIII foi um movimento do gótico, né? Principalmente o gótico radiante, que foi o apogeu das artes. O direito, estava em grande desenvolvimento, o direito consuetudinário já tinha superado e muito o direito romano. Havia as universidades, São Tomás de Aquino ensinou na Universidade de Paris, São Tomás de Aquino frequentou a mesa de São Luís. Fico imaginando o que os dois iam conversar, né? São Luís de um lado, São Tomás de Aquino de outro. Impressionante. Então nós tivemos aí nesse século o apogeu do pensamento com São Tomás de Aquino, na Universidade de Paris, apogeu no governo com São Luís, apogeu do pensamento do direito, da filosofia, da teologia, das corporações de ofício. Foi um grande momento de desenvolvimento das corporações de ofício, um grande momento de desenvolvimento das cidades também. Aliás, a França tem um patrimônio histórico medieval impressionante, né? Um dos grandes destinos que a pessoa pode viajar no mundo é a França, com cidades que preservam um patrimônio medieval impressionante, né? Cujo elenco é tão grande que nem vou comentar aqui de tão rico que é. Então, por todos esses fatores, nós vemos que o século XIII foi o apogeu aí da civilização e foi
é o melhor momento da história e, infelizmente, sofreu. A Idade Média sofreu abalos no século XIV, né? Foi um século de desgraças que nós vamos comentar aí em outro dia. Então, assim, melhor monarquia feudal, melhor momento da monarquia feudal, século XIII, principalmente na figura do grande santo São Luís, rei da França. Se você gostou desse nosso vídeo, por favor, se inscreva no nosso canal e nos siga no Instagram. Muito obrigado.